casa, a gente vai caminhar na rua, a gente leva isso aí. Tá? É, já que a gente tem mais gente, vamos voltar para o Nagô, porque a gente vai ter um coral mais. É, você comanda aí, viu, Fernando? Tá bom, comanda o coral feminino aí. Tá bom. Vê lá, pra quem chegou atrasado, o verso eu, é esse. Eu e meu amigo aqui. É. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô, Nagô, Nagô. Certo aí? Vamos lá. 3, 4. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô, Nagô, Nagô. Veja bem, toca aí, quando a gente fala... Esse tom-dom-dom, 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 tom-dom, vocês façam tom-dom-dom com duas direitas, a ser peso. Tom-dom-dom, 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 tom. Tá? Vou sair do naipe já. Hã? Vou sair do naipe. Vamos fazer, formar uma comunidade lá em Campinas, pra ter dinheiro. Laboratório de percussão da Unicamp. Vamos lá, 3, 4. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô, Nagô, Nagô. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, nossa rainha já se coroou. Nagô, Nagô, Nagô.